Vamos? Vamos mexer no Goiajão. Fala, vagabundo. Bom, que vamos mexer no Goiajão, dar um talento no bicho. 450. O Mirto Louco já vai tirar aqui o filtro de ar. É isso aí. Já já tá na mesa. De cirurgia. Olha os banquinhos do Voyage. Difícil ver esses tipo de tecido hoje, ó. Nesses bancos. Olha o Zé Eduardo dando oi pra vocês. Vamos que vamos. Olha lá o Renan dando tchau. Falou, Renan. Falou, tá, tchau, tchau. Como é bacana? Beleza. Mete o pau, arranca aí. Fala, muito doido. Ô, ontem eu tava vendo lá um negócio lá, tem um assinante do canal lá que falou que quer dar uma viola pra você de presente, velho. Ô, louco. Ô, loucão, velho. Quer mandar uma viola caipira pra mim, mano? É o Júlio Doido. Júlio Doido. Júlio Doido. E aí, tá desmontando aqui a ignição do carro do Alexandre? Ô, tô desmontando, velho. É, legal. Bom, desmonta aí e depois fala pra nós como é que tá geral. Ah, mas se ele mandar a viola, você tem que aprender a tocar viola, hein, cara? Yeah. Não pode ficar no altar, né? Não pode ficar só enfeite, senão daí não vira. E aí certinho, daqui a pouquinho você me conta como é que tá geral. Bom? Enquanto a gente vai aqui pro carburadorzinho. É. Aqui, ó, 450. Tá até bonitinho. Grossinho. Na verdade é uma só. O carburador é novo. Só que nem a junta trocaram. Ó. Começar a desmontar aqui pra gente ver geral como é que tá. Já volto com vocês. Valeu. Fala, galera, vamos lá. Bom, não quer aparecer mesmo? Tem que tentar. É, não quer aparecer. Tô. Pera, o dono do carro aqui que tá meio brabo, rapaz. Porque tava revisado, entre aspas, o carro dele. Aí tem um avanço do distribuidor que tá estourado. O cabo de vela do quarto cilindro não passa corrente. Aqui a gente achou a válvula de segundo corpo estourada. A agulha de carro a gasolina estourada. Os dois de clê principal, V de 135, 132, tá 160, 130. Nessa ordem, primeiro e segundo corpo. Peça aqui que era pra tá limpa, tá suja. E o pior aqui, ó. Segundo estágio travado, nem mexe. Uma carcaça, entre aspas, nova, né? Barra só que não, né? Que nem diz lá no, nos Facebook da vida. Tá mais envergada, parece uma canoa. Nem junta, foi trocado. E na consciência, concepção dele aqui, ele pagava pra fazer revisão. Um carro que não é carro parado nem nada. Olha aqui como é que tá. Tudo enferrujado. É carro que usa diariamente. Tá tudo enferrujado. Como se isso aqui fosse uma carcaça que tivesse parada faz 100 anos aí num canto. E o cara pegou e colocou pra ele. Teoricamente é uma carcaça nova. E é uma carcaça nova. Só que pra um carro de uso diário. Tem quanto tempo que trocou esse cartaz? Há um ano. Bom. Fez um ano que trocou, então era nova mesmo. Mas tudo enferrujado assim. Dureza, né? Agora a gente vai retificar a plana, porque tá envergada que tá até medo. Parecendo uma canoa. Daqui a pouco a gente volta desmontando todo esse setor aqui. Desmontando, pelo menos movimentando o segundo estágio dele. Valeu. Agora vai. Seguinte. Eixo tava travado. Depois do banho. Soltou, tá tudo encrustado. O carburador a gente desempenou, esqueci de mostrar pra vocês, mas o dono tá aqui, ele viu. Né? A carcaça realmente é muito nova. Tampinha ficou muito zerada, a tampa ainda é uma Weber, usada, deve ser do carro ainda. Pecinha tudo top. E mais um, pra série fui enganado, né? Conversando com o Alexandre aqui, é que ele não quer aparecer, mas o homem tá bravo. Tá dando risada aqui do lado, mas tá bravo.
Vai dar uns cascudos no mecânico dele. Entendeu? Até agora a gente só achou cagada. Giclê errado. Segundo estágio estava encrustado. Válvula estourada. É, tá tudo novo. Daqui a pouquinho tá montado, é rapidinho. Hoje até umas 11h10 por aí a gente tá com ele funcionando. Agora são 10h35. Beleza? Já voltamos. Tchau, tchau. Bom, gente, estamos aqui, demoramos um pouquinho, agora são 10h58, ainda não montei o carburador. Na hora que eu comecei a conferir a calibração, o Alexandre começou a ficar mais nervoso. Aqui foi feita uma gambiarra dos infernos. Os respiros tava do Passat 83-84, o carro dele é 85. Os giclê de lenta também. Os tubos misturador tava do 450-401, já 85. Tá? E a agulha dele tava de carro a gasolina também. Não tava de carro a álcool, tava com a 200, não 220. Fora o giclê principal também, que já tava tudo zoado. Então a gente chegou na conclusão aqui que pode ter acontecido ou ele tava com o carburador errado já no carro, e o mecânico transferiu as peças tudo erradas, sem critério nenhum. Ou teve aí um pá, né? Um pá, se você quiser, você entende se você quiser o que é um pá. Mas, fazer o quê? Então a gente agora vai montar aqui, calibração nova, agulha nova, válvula de segundo corpo. Vou aproveitar só o diafragma dele que... Quer saber? Vai estar lascado. Já joga dentro do rio. O diafragma dele aqui também tá zoado. Tá bonito na frente, mas por trás tá um bagaço. É isso aí, gente. Daqui a pouquinho, agora de verdade, a gente volta. Já era pra estar pronto o carburador no carro. Mas vamos ver se uns 10, 15 minutos eu monto isso aqui. São 11 horas. Valeu. Bom, galera. Tá aqui, ó. 450-401. Agora com os dois estágios funcionando. Válvula de segundo corpo. Toda a calibração feita. Que abrir aqui. Segundo estágio funcional agora, bonitinho. Reparinhos trocados, agulha trocada. Aqui não tem todo o sistema de afogador. Check que arrancou tudo isso aqui, ó. Arrancou o pino, arrancou a haste de cima, arrancou aqui por dentro, arrancou válvula afogadora, arrancou tudo. Não compensa colocar não, porque aqui é o seguinte, é só ajustar o afogador. Um pouquinho que ele puxa assim já vai ser o suficiente para ficar perfeito. Gastar um dinheirão à toa. Tá bom? Então a gente vai colocar lá no carro. Atrasou um pouquinho, são 11h30. Tá? Mas atrasou um pouquinho por culpa do Mirto Louco, aquele viadinho. O Mirto Louco tinha esquecido de raspar aqui. O baquelite estava colado, tudo colado. Então demorou pra caramba. Agora ele vai colocar esse trem no lugar e a gente já volta para mostrar para vocês. Beleza? Valeu! Agora vamos dar uma volta com... Hoje é o dia da Volkswagen. Gol, Voyage, Santana. Vamos montar. Ó, rapaz! Ó! Agora temos uma espécie de veado aqui, um veado do pântano. É, sabe aqueles veados da floresta? Esse aqui é um veado da floresta. Tá filmando, né? É claro que tá filmando. Pessoal, aqui temos muito animal. O animal dela é a Natália e temos um veado aqui, ó. Giovanni, você só não pega ar por causa que você não tem ar. Ó, rapaz. Tá diferente, hein? Pode seguir reto aqui. E aí, deu uma diferencinha? Deu. Rapaz. Pode seguir reto, se você quiser. Agora tá andando. Agora tá andando? Como é que as ruas da Boa Vista é tudo esburacado? É, não dá pra... não rende. Pode seguir reto, mais um. Perto do que tá, dois. Deu uma diferença? Muita. Até no acelerador. Pode virar à esquerda aqui. Rapaz.
Então tava mais zoadinho, agora antes, tá melhor? Antes, quando eu virava ele pra esquerda, pode virar a esquerda, ele engasgava. Engasgava? Engasgava. Agora, ó, fiz a curva, pisei no acelerador e não deu nem engasgadinha. Rapaz, aí bonito. Agora eu tô quase andando num Voyage, só falta trocar o avanço. É. Ficou diferente. Tem uma diferença no carburador? Muito. Muita diferença. Ah, é bonito. Ó o Giovanni, só que o Giovanni está sem ar, ele não pegou ar por causa que ele não tem ar. O Giovanni quase pegou ar, só não pega ar por causa que ele não está sem ar. E eu acho que eu vou apanhar. Melhorou um pouquinho? Mas ainda não acabou. Falta um avanço. Ó, falta. Bom, você não quer aparecer, mas melhorou um pouquinho só? Pelo menos? Melhorou bastante. Mas ainda tá ruim. Aqui tem que trocar o avanço, tá estourado. As mesas do distribuidor estão tudo travadas. E as velas é xing-ling. Então, na hora que arrumar isso aí, tá tudo certinho. Lembrando também que o motor tá acostumado com o Giclê 160 e agora tá 135. É quase metade do buraco do Giclê que tava. Então o motor tá viciadão naquela quantidade de arco violenta. E agora tá metade da quantidade praticamente. Ficou? Zero. Então tá bom, gente. Isso aí, agora a gente vai montar aqui o carburadorzinho, o filtro, né, Mirto Louco doidão? Pega lá. E é isso aí, você que gostou do videozinho, curtiu? Esse aqui vai mais. Esse aqui tá na série Fui Enganado. Hein, Alexandre? Fui enganado. É, fui enganado. É, brincadeira, né, jovens? Então é isso aí, você que curte aí, você que gostou, quiser trazer pra gente que o Alexandre fez aí, ó, basta entrar em contato, 17-3235-3565, ou manda e-mail para silvio.carburadores@hotmail.com. Valeu? Então é isso e até a próxima, galera. Valeu!